Agora com Douglas Esquilo, atacante da ABC. Boa tarde, Douglas. Boa tarde. Jogo importante, né? Agora, amanhã, contra o Botafogo da Paraíba, uma equipe que vem de duas vitórias consecutivas nessa Copa do Nordeste. A ABC, por outro lado, ainda buscando esse primeiro triunfo. Como é que foram esses três dias de trabalho aí para que a ABC consiga, claro, essa primeira vitória já agora? Cara, a gente trabalhou bastante em cima do que o Botafogo vem jogando, né? Acho que o Lacerda teve uma boa análise do time adversário e a gente vai trabalhar em cima disso. Hoje estamos prontos para a partida e vamos dar nosso melhor, com bastante empenho, fazer o que ele pediu para a gente fazer, que eu tenho certeza que a gente vai sair com 3 pontos. Existe também essa preocupação assim, por parte do clube, né, do ABC no caso, o fato de ainda não ter conseguido vencer, né, foi um empate dentro de casa, a derrota para a equipe do Vitória, e como é uma competição de tiro curto, né, são só jogos de ida, acaba que se você não consegue vencer logo, fica difícil, né, a classificação. É, sabemos que temos que vencer dentro da nossa casa, com a nossa torcida, nos apoiando, aí, sabendo que a gente tem que conquistar os 3 pontos dentro de casa, né, contra uma equipe que vai ser bem difícil o jogo, mas, que nem eu disse, a gente está pronto, a gente treinou bastante, trabalhou em cima dos nossos erros também, que a gente vem pecando. O professor já falou para a gente o que a gente acertou, o que a gente errou. Então, acho que esses 3 dias que a gente treinou aqui foi muito bom, cara. Acho que vai entrar uma equipe diferente dos outros jogos que a gente vinha fazendo. E a gente, estando bem, né? Como eu disse, fazendo o que o professor pediu para a gente, acho que a gente vai sair com os 3 pontos. E o teu início, né, Douglas? 2 jogos, 2 gols marcados também, um na vitória contra o Potiguar, esse também lá no Salvador. Apesar de você não ser um jogador de área, né, um centroavante assim, você joga pelos lados, mas tem começado bem no quesito gols também nessa trajetória na ABC. Ah, falar que eu não sou jogador de área, assim, é por não ser centroavante, né? Mas eu sou um cara que estou sempre dentro da área. Vocês podem ver que eu estou sempre lá, segundo pau, primeiro pau, enfim, sempre dentro da área. Acho que é por isso que eu consigo fazer bastante gols, né? E que é sempre bom, né? Chegar num clube novo, né? Um time grande como a ABC, de camisa, de torcida, chegar fazendo gol, né? É muito importante para a gente, para nos dar confiança, né? E não quero parar por aí, vou continuar, vou treinar bastante finalização, essa entrada na área para poder fazer mais gols. E a sua expectativa também pela titularidade já? Você acabou sendo reserva lá contra o Vitória, né? Possivelmente já ganha agora a oportunidade também? Cara, estou trabalhando bastante. Quero jogar titular sim. Isso aí é uma coisa que o professor já sabe. E eu vou trabalhar com todo o respeito com meus colegas, né? Vou buscar meu espaço no time. Eu quero ser titular. Agora depende do professor, né? O professor que dá quem vai jogar e quem não vai, respeito. E se caso sair titular amanhã, vou dar meu melhor. Se entrar no segundo tempo, enfim, vou dar meu melhor também. Tudo é em prol da camisa da ABC.